Então, pessoal, vamos fazer um exemplo, um exercício da ordem de reatividade dos benzenos substituídos, ok? Então, é o seguinte, ó. Em cada um dos grupos a seguir, ordene os compostos de acordo com a sua reatividade em relação à sua substituição eletrofílica. Então, vamos ordenar esses compostos aqui do mais reativo para o menos reativo, ok? Então, nós temos aqui letra A, clorobenzeno, o-diclorobenzeno e o benzeno. Então, o cloro, ele é um grupo fracamente desativador do anel, correto? Então, logo, o benzeno, que não tem esse grupo que desativa, ele é mais reativo. Então, eu vou colocar aqui, ó, primeiro, tá? Ele é o mais reativo. Depois, clorobenzeno é o segundo, né? Que ele apresenta apenas um cloro, e o outro que tem dois grupos, né? Que são, que é fracamente desativador, vai, né, retirar uma densidade eletrônica muito maior e a molécula vai ser, né, menos reativa ainda, ok? Então, ele é terceiro. Letra B. P-bromo-nitrobenzeno. Então, nós temos aqui o nitrobenzeno e o bromo na posição P, né, para, orto, meta e para. Depois, o nitrobenzeno e o fenol. Então, vamos avaliar esses grupos, né, pessoal? Veja só. O OH, ele é um grupo fortemente ativante. O NO2, fortemente desativante. E o bromo, fracamente desativante. Então, o que que acontece? Eu sei de cara que esse aqui é o mais reativo, que ele tem um grupo, né, que ativa o anel. Depois, esse aqui é o segundo. Ok? Que ele só tem o grupo nitro que desativa, e esse aqui tem o grupo nitro e o grupo bromo que desativa. Muito bem, vamos para o terceiro. Fluorbenzeno, benzaldeído e oxileno. Aqui é o seguinte: os grupos alquila, eles são fracamente ativantes. Esse daqui é moderadamente desativante e esse daqui ele é fracamente desativante. Então esses dois são desativantes e esse é ativante. Logo, esse é o mais reativo. Entre esses dois, esse aqui desativa fracamente e esse moderadamente. Então, logo, esse que desativa apenas fracamente é mais reativo do que esse que é moderado. Ok, pessoal? Até já.